do YouTube, é isso aí. A agonia dos cachorros quando a gente chega, ó. Ludo! Ô, eu tô. Ei, Veludo! Ah, Veludo! Olha o Tove, olha o Tove! Tá melando pro Tove! Tá melando pro Tove! Vai, Veludo, vai, Veludo! Vai, Pingo, vai, Veludo! Olha! Yeah. Deixa eu tentar entrar em casa. Me solta a bicicleta, não me segura não! Bora! Passar a escola lá já, a porta aqui, senão o bicho vai sair. E aí, Beethoven, já tá aí, Beethoven? Ui, onde o Beethoven tá? Debaixo da minha cadeira. Ele se esconde para as pessoas não pegarem, olha. Olha aí, Beethoven. Olha o Pingo. Ah, Pingo, ah, Pingo. Ah, olha o Veludo, olha o Veludo. Vai, soltei. Solta eu, tô melando. Os bichos me melaram todos, foi um negócio confuso e medonho. Olha o Veludo, olha o Veludo, olha o Veludo. Não tô esperando a comida dele lá fora. Eita. E vamos que vamos dar comida pros animais. Bora, bora, bora. Não me segura, Pingo. Me solta, Pingo. Vai, Veludo, vai, Beto. Vai, Veludo, vai, Beto. Esse é do Veludo. Vocês têm que aprender. Esse aqui é do Veludo. Olha aí, Veludo. Viu? Vocês têm que aprender. Ó, Beto. Não aprendeu ainda, não, Beto? É do Veludo. Pingo e Beto. Ali é do Veludo, viu? Ali é do Veludo, ó. Certo? Essa aqui é do Beethoven. Seu Pingo tem que ficar esperto. Aqui, Beethoven. Pingo. Pingo. Sai daí, Pingo. Sai daí, Pingo. Pingo. Isso é do Beethoven, Pingo. Bora, Pingo. Sai daí, Pingo. Esse Pingo não aprendeu ainda. Aqui, ó. Aqui, Pingo. Ih, meu pai do céu, esse Pingo não aprendeu ainda. Os bichos é danado, é medonho. Os bichos não aprendem o lugar deles. Tem que estar explicando todo dia. Todo dia. É, todo dia. Eita, cansado. Cheguei de um quiapê total com posto 5-5 sem novidade. Pense. Eita. Que mão encardida é essa? Agora deixa os bichos comer aí. As feras selvagens. Isso é perigoso, esses bichos aí. O Veludo aí é Rottweiler. O Pingo, pastor alemão. E o Beethoven é pitbull. Pitbull dos feroz. Tenho medo, tem hora que tenho medo desses bichos aí. Que diz que esses tipos de bicho avança no dono. Diz que ele avança no dono. No dono. Olha, ó. Beethoven velho é um Rottweiler, ó. Olha um Rottweiler feroz aqui, ó. Rottweiler, ó. E ele tá rodeando, pensando que vou comer a comida dele. Mas, menino. Olha um Rottweiler dos feroz aí, ó. Esse aqui é um pitbull valente, menino. Vá lá, meu pai eterno. Esse aqui, ó. Esse aqui é um pastor alemão daqueles boca quente. Boca quente, o bicho é boca quente, tô falando, tenho medo de chegar perto. Falando nisso, deixa eu me afastar, vá lá meu pai até. Deixa eu me afastar. E mansinho, vocês perceberam, eu tô morto. Abraço aí pessoal, até logo aí. Chegando em casa aí, plantão noturno aí, encerrado com posto 5-5 sem novidade, sem alteração, sem anormal, sem anormalidade. Prontinho para um QZZ aqui.
Ó, Beto, tu não come logo o veludo quer comer tua comida. Conheço aquela fera ali, ó. Aquela selvagem ali, ó. Selvagem. Minha avó dizia assim, selvagem. Beethoven é o bicho mais lerdo que eu já vi na face da terra. Esse é lerdo. Vai comer, rapaz. Se falar o nome dele, pronto, ele já para de comer. Olha lá, enquanto isso, o veludo ali é devorador. Tá repreendido. Olha o pingo ali também, não brinca. Tá encerrando, pessoal, mas deixa eu dizer um negócio. Esses tipos de cachorro aqui comem pouco. Ó, ele não come pouco. É que eles comem devagar, ó. O Beethoven aqui, ó. É que ele é da raça lavradora. Bom, quem me deu disse que era lavrador, não sei, né? Eu acho. E tem os dentes muito finos. Então, pra ele comer a comida, ele fica com a boca sensível. Ele fica sensível pra comer. Porque ele tem os dentes muito... Ô, Pingo, o teu tá lá, Pingo. Volta pro seu lá. Ó, o seu tá lá. Viu? Rapaz, mas que cachorro, você é vergonha, rapaz. Ó a comida lá, rapaz. Aqui, Pingo, deixa você vergonha isso, hein? Ô, Beto, viu? O seu tá lá, Beto. Vai pro seu, Beto. Olha aí, ó. Isso, camarada. É obediente, né? Basta só falar, não vocês viram, não pus a mão. Então, esses tipos de cachorro aí, ó. Lavradouro. A cachorro lavradouro. Pra aqueles que trabalham no mato. Porque agricultor em Alagoas chama agricultor, aqui chama lavrador. Então esse cachorro aqui é agricultor. Ele é da roça. Limpador de milho, feijão. Corta terra com jumento. Então o que acontece? É da raça lavradora. Então ele é lerdo para comer porque os dentes dele são finos. Mas isso come também, hein? É. A véia ontem deixou ele sozinho, comendo sozinho. Sem ninguém perturbar. Esse bicho comeu, menino. Esse bicho comeu. Deu até medo de comer nossa boia. Ô, Pingo. Teu tá lá, Pingo. Esse Pingo tá medonho, menino. O seu tá aí, ó. Beethoven, o seu tá ali, Beethoven. Tu tá besta, Beethoven? Beethoven? Esses cachorros estão trocando de comida. Deixa que o veludo resolve. Ó, deixou a comida todinha, ó. A pantarma. Pensa num bicho pantarmento. Um bicho é... Uia. É alarmento, é pantarmento. É medonho esse cachorro. Umas canelas de cibite, umas canelas de sabiá, que eu vou te falar, viu? Parece aquele neguinho tizio que fica pulando nas estacas. Passarinho preto que pula assim, dá umas cambalhotas assim, ó, por cima do pescoço e diz: ziu, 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 tio, tizio. Ah, pois o Beethoven tá que nem aquele nego tizio. Como diz o outro, como um macaco pulando de galho em galho. Vamos comer, vamos comer, vamos comer, pessoal. Vai, pessoal. Vamos comer, pessoal. Já tá brigando. Olha lá, meu pai, deixa eu me mandar daqui. Ei, Beto, seu lugar lá. Beto, ouve? Seu lugar lá fora, Beto. Vem pra cá, Beto. Pingo. A Maria vai dar no lombo deles, bom. Bora, bora. Beto, ouve? Tá fora, Beto. O Beto quer comer comida de panela. Bora, Beto. Pra fora, Beto. Ei, Maria, os cachorros não querem sair pra fora de maneira alguma. Já tem um abrindo na geladeira. Bora, vambora. Pingo! Tá bicho rebelde. Bora, Beto. Beto, é obediente aí, ó. Ei, isso é meu cachorro. Isso é meu cachorro, menino. Isso é meu cachorro. Vai, Velu, tu tá com o zoião, vai comer. Bicho do zoião, eu tô vendo que ele quer comer a comida, a safadeza dele. Aí, ó, vamos aí, ó. Ele quer comer aí, tá com medo de eu xingar ele. Mas não vai morder os cachorros. Se tu morder, tu leva no focinho, no pé do ouvido. Sai daí, Beto. Tu sabe quem é o veludo não, Beto? Vai dar confusão, ó. Vai dar confusão. O veludo já avisou, ó. Já avisou que o negócio não tá bom ali. Deixaram a comida. Ele foi comer, agora
Eles querem de volta? Beethoven, bora pra fora. Bora, Beethoven. Eita, descansar um pouquinho na cadeira preguiçosa. Que não sabe dizer quem é o preguiçoso, a cadeira ou o dono. Ô, Beethoven ali de baixo, ó. Acho que o Beethoven que é o preguiçoso. Beethoven, tu já foi. Sai de cima dele, sai de cima dele, Beethoven. Tá me sujando, Beethoven. Os cachorros pra fora, Miguel. Pois ele não veio te olhar, mãe. Beethoven, pra fora. Bora, Beethoven. Oxi. O negócio tava pra nós, não. Fala lá, vem Pingo também. Bora, Pingo. Virou farra, foi. Oxi. Vai pra lá, virou. Faz proeza do bicho. Olha o furdum, fofo, fuzoê. Bora, vambora. Vocês vão pra fora, porque... Ei, mané, sério mesmo, tem hora que você fica rebelde. Bora, Beethoven. Bora, Beethoven. Isso aí, vocês vão pra fora, porque vocês sabem. Se a Maria pegar vocês, ela dá um no lombo. Né, Beethoven? Né, Pingo? É, Pingo, velho. Ô, Pingo. Adoro, ó, Pingo. Já estão me rasgando. Ah, meu pai eterno. Ui, são ferozes, tô falando. Ah, meu toquinho, ah, meu toquinho, ah, meu toquinho, ah. Tá bravo, uha, uha. Esse neguinho velho gosta dele, viu? Toda vez que eu vou saindo de bicicleta, ele corre atrás. Ele quer andar no quadro da bicicleta. Já levei uma vez ele no quadro, então ele acostumou. Acostumaram, quer andar de bicicleta. Vou comprar uma mobiletezinha pro Beethoven. É, Beethoven, andar de mobiliário. Eita, quase que é bichinha. Bora, vamos pra fora. Bora. Ó, o Pingo tá entrando aí, mané. Vai, Velu, também, Velu. Ele já começou com a gracinha dele. O Velu... Olha. Ó o que deu lá. Eu avisei que ia dar confusão. Bora. Bora, tô. Poxa, consegui passar ainda. Ah, mas entrou aí, ó. Onde, Beethoven? Eu gosto de fora, pelo amor de Deus. Não tô gostando disso, não. Bora, Beethoven. Oxi. Que farra. Olha aí, ó. Já deu problema. Bora. Esses cachorros. Esses cachorros é o trem, rapaz. Isso é um trem ruim, rapaz. A velhinha tá quase me batendo e as coisas ruins saem pra fora. Vambora. Beethoven. Beethoven, velho. Não vai apanhar não, Beethoven. Bora. É o jeito que tá pela canela. Não tem jeito. Bora. Vai, vai. Vamos pra fora. Pra fora. Pingo. Cachorro desalve de... Olha, mano. Pra fora. Já virou fora de fora. Beethoven. Pra fora, Beto. Tu tá ainda com conversa, tô quase apanhando ali. Vai pra fora. Vai.